esses cabos aqui, ó, essa molinha aqui, ela perde a pressão, tá vendo, ó? Aí ela trava, ó. Agora você coloca lá, ó, tá vendo? Olha aqui. Ó. Tá vendo? Ó. Ela, de vez ela correr reto aqui, ó. Isso aqui é o desgaste também, tá, pessoal, do cabo, ó. De vez ela correr reto aqui, ó, fazer isso aqui, ela trava aqui, ó. Beleza? Esse cabinho aqui é assim, ó, tá? Pega aqui essa travinha, ó. Tá? Tira ela. Que tira o suportezinho aqui. Essa aqui é a molinha, tá? Ó, dá uma olhada pra ver se não tem gordura aqui, ó. Tá bem limpinho, não pega gordura aqui. A molinha você puxa ela aqui, ó. Tá? Assim, ó. Pode abrir ela bem aqui, ó. Pra ela dar pressão ali na... Ó. Isso aqui é uma molinha de aço, né, pessoal? Pode puxar ela bem assim, ó. Tá? Ó. Beleza? Vamos colocar ela aqui de volta, ó. Ó, ela vai dentro aqui, tá? Ó, encaixa ela aqui, ó. Beleza? E aqui a gente volta ele aqui, ó. Aí, pessoal. Tá vendo? Ó. Deixa eu colocar a travinha aqui, ó. Travinha, se você quiser, você pode dar uma abertura nela aqui pra ela travar melhor lá, tá? Bem pouquinho, ó. Puxa aqui dos ladinhos aqui e abre os dois bracinhos dela aqui, ó, tá? Beleza? Agora puxa ele pra trás aqui. Ó. Tá. Aqui ele quebrou essas travinhas do lado aqui, mas ele trava aqui ainda, pessoal. Entra com ele aqui, ó. Aí, encosta ele aqui, ó, tá? Puxar aqui. Aí, pessoal. Ó, tá? Ela já não ia, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo, pessoal? É desse jeito que a gente dá uma ajeitada no cabinho aqui, tá? Ele já não tava indo, né? Vocês viram ali, ó. Ó, podem ver que agora aqui ele não vai travar, ó, tá? Ó. É bem simples de fazer, tá? Você tira o cabo da panela, são dois parafusinhos. Aqui, esse cabinho tá quebrado, tá, pessoal? Mas dá pra usar ele tranquilamente. Ele encaixa aqui, ó. Nessas voltinhas aqui, ó. Você encaixa aqui ele aqui no lugar. Ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Encaixa aqui, tá? Aí parafusa por dentro. E é assim que a gente tira e coloca e ajeita a mola aqui, ó. Beleza? Se entrar no meu vídeo, deixa um like. Se achar que vale a pena, inscreva no meu canal. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Deus abençoe isso daí. Obrigadão.